E aí, galera, beleza? Bom, no dia 14 do 12 de 2011 foi lançado na internet um vídeo de uma enfermeira machucando um cachorrinho da raça Yorkshire Terrier. Tipo, mano, machucando não. Na descrição do vídeo e nas imagens do vídeo mostrou ela dando pancadas na cabeça do animal. Ela com um balde batendo no cachorro e o cachorro se esperneando. Porra, mano, isso é uma crueldade, isso é uma sacanagem, velho. Machucar o bichinho. Porra, um animalzinho de estimação, velho. Indefeso, sem poder fazer nada. E a mulher matando o bichinho, velho. Caralho, velho, isso é sacanagem, isso é crueldade, mano. Você que ainda não assistiu o vídeo, eu vou deixar ele aqui embaixo, na descrição do vídeo. E você assistir para você ver a sacanagem. Tipo, depois, velho, o pessoal reclama, velho, que é o Brasil lá em cima. Porra, mano, que sacanagem é essa? Como é que vocês querem o Brasil lá em cima se tem pessoas como essa mulher aqui no Brasil? Isso é sacanagem, velho. Porra, mano, pessoas que maltratam os animais, velho, é perpétua na hora, velho, pô, tem que sair de cadeia não. Tá sendo maus-tratos aos animais, velho. Porra, os bichinhos indefesos, os bichinhos não podem fazer nada. Que crueldade é essa? Que canibalismo é esse, mano? Isso é desumano, velho. Porra. E aí, galera do Bando Geral? Porra, mano. Dá uma força aí, velho. Isso é sacanagem, velho. O que a mulher fez com o bichinho lá, velho? Porra. Vamos invadir a casa dessa mulher, velho. Aí, Datena, tu também, mano. Porra, vamos botar os helicópteros em cima dela. Vamos vigiar essa mulher 24 horas, passo a passo, velho. Vamos invadir a casa dela. Vamos levar os federais lá. Porra, isso é crueldade, velho. Do mesmo jeito que a gente sente dor, sente frio, sente fome, mano. Porra, o animal também sente, velho. Isso é sacanagem. Galera, eu não tenho poder nenhum. Sou defensor de animal nem nada, véio, mas eu tô ajudando da maneira que eu posso, que é fazendo o meu vídeo. Se você também quer ajudar, dá um joinha nesse vídeo aqui. Se possível, favorite. Pra ajudar.